Eu sou o Gabriel. E eu sou o locutor. E no Gabigol Mondays de hoje, a gente vai te ensinar a fazer o vai e vem. Drible, do inglês dribble, é o ato ou efeito de passar pelo adversário controlando a bola com os pés. Mas vamos combinar, né? No Brasil, driblar não é só driblar. É escrever sua história dentro e fora do campo. Bem, agora chega de falar. Vamos mostrar como isso funciona na prática. Para começar, vamos aprender o vai e vem saindo para a direita, na arte do drible. Quanto mais desconcertante, melhor. Agora eu te pergunto, já imaginou fazer isso no PES 2015? Então aprende aí! Para executar esse drible, basta movimentar o R3 para trás e o L3 para frente. No Xbox também não tem segredo, é o mesmo movimento com o RS e o LS. Viu só? Seu jogador limpa a jogada e tá pronto para bater pro gol. Hora de dificultar. Olha só esse vai e vem de letra. Se você quer dar show, tem que saber driblar. Isso é sinônimo de grandeza. Na vida real parece complicado, né? Mas no PES é bem mais simples. Dá só uma olhada. Frente a frente com seu adversário, no PlayStation, movimente o R3 para baixo e o L3 para diagonal esquerda alta. No Xbox, faça a mesma coisa usando o RS e o LS. Se você precisa mudar a direção da jogada para pegar a defesa despercebida, esse é o drible. Para fechar bem o dia, olha só o que preparamos. O vai e vem para frente parece apenas uma firula, mas é muito útil. Para fazer ele no PES, não tem segredo. Quem usa o PlayStation tem que direcionar o R3 na diagonal direita para baixo e o L3 na diagonal esquerda para cima. Quem usa Xbox faz o mesmo movimento usando o RS e LS, respectivamente. Curtiu? Semana que vem tem mais. Até lá! Toda segunda-feira, espero que todos vejam. PES 2015, o campo é nosso.